Muito bem, muito bem. Momento sério nesse programa. Temos um plantão, um link ao vivo, diretamente do Rio de Janeiro. Uma notícia bombástica. O Seu Brito está nesse momento no Sambódromo, no Rio de Janeiro. E tem mais informações. Link ao vivo, direto do Rio, do Sambódromo. Alô, Seu Brito. Seu Brito, onde o senhor está exatamente nesse momento, Seu Brito? Em frente a uma das arquibancadas da, Marquês de Sapucaí. O sambódromo do Rio de Janeiro. E como estão os preparativos aí para o desfile de hoje à noite? Olha, foi tudo cancelado. Como assim, Seu Brito? Tudo cancelado? Foi mesmo. Ainda não saberemos o motivo, mas o Carnaval do Rio de Janeiro foi cancelado e não haverá desfile nem transmissão da Globo. Sobre isso, o senhor tem certeza dessa notícia ou nós estamos dando em primeira mão aqui? Ninguém precisa mais vir para cá hoje. Não tem desfile. Olha, só as arquibancada visível. Foi tudo cancelado. Foi tudo cancelado. Atenção, atenção! O Carnaval do Rio de Janeiro foi cancelado. Isso só pode ser motivo de muita alegria, né, Seu Brito? E diga uma coisa, quais escolas não desfilarão esse ano, Seu Brito? Impepetre, Leopoldinense, Unido de Viradouro, Beija-Flor de Nilópolis. Muito obrigado pelas informações, Seu Brito. E agora, alguma notícia aí para finalizar? Sim, o Carioca foi convidado para ser a madrinha do baile gay do Scala.